Fala galera, aqui é o Mike junto com o Peck num jogo aqui bem doido, né, moço? Sim, Mike, a gente vai jogar um jogo de cirurgia, a gente vai fazer uma cirurgia de escoliose. Cirurgia, que é uma cirurgia nas costas. Ih, rapaz, então vai ser tenso, galera, porque as costas é onde tem um sistema nervoso, né, moço? Né, e além disso é as costas, então tem a costela e, e tem é a coluna. Vocês lembram da Suzy do Surgery Squad? É que ó, o jogo só dela. Fizeram um jogo só dela, da psicopata. Sério? Sim. Nossa, eu odiava aquela Suzy no Surgery Squad, galera. A gente tem um monte de vídeo que a gente joga, vários tipos de cirurgia. Confere no canal. Sim. Nossa, mas... É português, hein? Essa Olha. É a Lisa. Ela é uma paciente e tem escoliose. Isso tem causado a má postura dela. A escoliose é aquele povo que tem tipo um negócio na coluna, assim. E ela está começando a sentir muitas dores. Devemos operá-la imediatamente. Vamos executar uma fusão espinhal. Credo. Isso. Meu Deus, olha que vai fazer super gêmeos. A mulher vai fazer uma cirurgia e chega sorrindo assim. Oi, Oi, eu vou fazer uma cirurgia, talvez, peraí. Certo, doutor, precisamos de um raio-x para ver o interior do tórax da paciente. Vamos levar a sala de raio-x, deve ser uma dessas três. Caramba, qual sala de raio-x pela... Não, galera, eu vou fazer cirurgia nas costas e... Será que é do braço? Não sei, hein, Michael, acho que tem que fazer um raio-x do braço para ver se tem o... Meu Deus, né, que loucura, mas enfim. Que loucura mesmo, ó. Eu vou aqui, acho que ele é tórax, hein, galera. Ó, ótimo trabalho, doutor. Lançou um doutor agora. Use os botões para movimentar a câmera até a posição certa para o raio-x. Coloque a cruz sobre o umbigo dela e tira a radiografia. Então vamos aqui, rapaz. Aqui é uma mira, aquelas miras do sniper. A mira do sniper, vai atirar nela. Vou fazer raio-x. Rapaz! Caramba! A coluna não é pressão essa. Muito bem. Essa é mais Nossa, a coluna dela é muito torta. Tem gente que... Nossa, galera. Caramba. Imagina endireitar uma coluna dessa, Mike. Chega a arrepiar agora, hein? Meu Deus do céu. Vem pegando essa coluna endireitando assim, galera. Enfim, vamos ver. Sabe quem endireita isso aí? O Scorpion. Ou o Sub-Zero. Não sei qual dos dois que puxa. É o Sub-Zero que puxa. Ah, então ele reajeita. Precisamos levar a paciente para a sala de cirurgia. Devemos ser nos três dessas. Essa aqui, né, mãe? Essa é burra, hein? E a sala de raio-x virou sala do braço, aí no final das contas era tudo uma charada, galera, aí, ó. Essa música é chata, vou tirar ela, hein. Bom trabalho, doutor. Agora injete anestesia intravenosa. Pega a seringa na mesa. Seringa... O que é intravenosa? Dentro da veia? Oh, você é um médico mesmo, hein? Ô, cara esperto, hein. Muito bem, doutor. Enche a seringa com anestésico suficiente. Ah, eu sei, só. Puxei. Nossa, isso é o suficiente? Isso é o suficiente. Agora eu vou aplicar 30 ml. Caraca, é muito, hein. Cara, que errou a mira, não tá na veia, mas... Ah não, tá na veia sim. Bom, ótimo trabalho, doutor. Agora devemos esperar 4 segundos pra anestesia fazer efeito. Ah, verdade, eles pedem contar até 10, né? Conta até 10. 1, 2, 3, 4. Acabou. O cara já dorme. Eu já fiz cirurgia e é realmente assim. É sim? Sim. Nossa, deve ser bom. Eu queria ter um treino pra dormir quando tiver sem som. Ó, agora vamos esterilizar as costas do paciente. Pega a pinça. Cara, vou fazer a sobrancelha dela. Peguei o algodão da mesa, na mesa. O que que é isso? Vai malhar no morshi, no shoyu? No morshi, né, galera? Sushi aqui, eita. Olha, vou pintar, amanhã pintei. Você pintou, mãe. Pintei, mas vou usar agora. Pega o marcador na mesa. O marcador que vai autografar. Tem que autografar, Mike Danick. Nossa, não tem como desenhar aqui na Surgery Squad. Fiquei triste, hein, querido. É, na Surgery Squad dava pra desenhar, dava pra zoar, era engraçado. Desce estranho. Desce. Pode. Agora estamos prontos para fazer a primeira incisão. Pegue o bisturi para começarmos. Bisturi? Esse trem deve ser fiado, hein? Aqui, ó. Na verdade, a pele humana é bem fraca. Nossa, bem que fácil. Nojo. Ah, caramba. Pega os Agora retratores. Agora pega os retratores na mesa. O que é retratores? Ah. Meu Deus! Galera, meu Deus. Furadeira? O que é isso? É uma obra? É uma furadeira? Isso é um pedreiro? É? Foi faça 6 furos no osso, cara. Galera, e detalhe, isso é realmente, tipo, obviamente não é uma cirurgia real, mas tempo, é baseada. A mulher vai morrer aqui, ó. Tem que ser rápido, melhor moço. Caraca, nossa. Imagina alguém furando sua coluna com a furadeira, galera. Ah, eu não aguento não, Mike. Meu Deus do céu. Isso aí realmente, galera, eles utilizam essas táticas e pof. O que eu falei com esse buraco, hein? Imagina. Acho que ele vai pegar as hastes na mesa. Ah, ele vai pegar as hastes pra puxar pro lado, né? Porque aí, ó, tá vendo? Nossa, que agonia. Nossa, o barulho foi um barulho muito estranho. Foi... Meu Deus, bom trabalho. Meu Deus do céu. Esses dias eu... Vou fazer uma obra agora? Caraca. Cadê o cimento? Ai, caramba, hein, galera. Isso é complicado, hein. Nossa, sinceramente, alguém já fez a cirurgia de escoliose? Vocês comentem aí quem fez, hein. Agora precisando pegar a chave de fenda. A chave de fenda!
Cara, realmente, agora eu não sei se. Eu acho que ele vai acender. É, parabéns, o prédio está pronto. Deve Falso, mostrar é. pra um prédio assim. Né? Caraca, mostra que bizarro. Tem que prender, Mike, pra tipo, coluna entre as. Nossa, eu fiz uma coisa aqui. Eu tipo, fiquei, nossa, eu mexi minha coluna. Meu Deus, o que que eu fiz? Nossa, eu sinto a dor ainda dessa mulher. Olha, caraca, moço. Carvalhos! Faz um Professor barzinho, Carvalho! ó. Nossa, que nojo. Nossa senhora, hein? Pega os afastadores. Que são as fastas? Afastadores? Sem afastadores, não. É arrastadores, não. Acho que é Eita, retrator. perdi 2 pontos, hein? Ah, esse aqui, nossa. Ah, tá escrito. A gente é cego, Não hein? sou burro mesmo, hein? Usa afastador pra separar as vértebras. Meu Deus. Peguei Pegue. a pinça na mesa. Ai, Meu pinça. Deus, galera. O que é isso? Agora usa a pinça remover a parte do disco. Meu Deus, foi mentira que eu ia tirar o disco da mulher. O que que é o disco? De vinil? Eu acho que eu vou ter que pegar o DVD agora, que diz tam... Pega a gaiola de fusão inter... Nossa senhora, a gaiola de fusão intersomática na mesa. Ela contém partes que se fundirão ao disco intervertebral. Isso vai ajudar a tornar a coluna vertebral mais resistente. Então todo mundo tem que fazer cirurgia para deixar a coluna Que vertebral essa mais aqui, resistente. gaiola de fusão intersomática, que é isso? É tipo fosse um disco, Agora? meu Deus. Meu Deus, que isso? Agora remova os afastadores. Ah, Nossa. vai mover os afastadores? Então a gente vai fechar o negócio. Ah, não, é Pegar... retratores. Meu Deus, tem que pegar a chave de parafuso agora. O pneu furou. Pneu furou. Nossa, que Olha aí, bizarro. caramba. Eu acho que você não tira isso depois, Mike. Você fica o resto da vida com Mas isso será que aí. tipo, se abaixar muito forte, será que não quebra, não? É uma. Mas é coluna. Não sei, hein? Tô Remove os também. retratores. Os Nossa, tô muito trator. quebrado. Remova os Remove os trator. trator. Só colocar o cimento. Pega a agulha na mesa. E agulha. Pega o fio de sutura pra suturar na pele. O que é fio de sutura, hein? É o fio pra você costurar, ué. Nossa, moço. Olha, vai levar 3 pontos Caraca. pelo jeito. Não é tanto, não. Então não é um buraco muito grande. Não, não. Seu Ou, score é na verdade. fabuloso, doutor. Tenho certeza que esse paciente recuperar rapidamente. Boa, eu quero fazer agora um raio-x final pra ver como que vai ser agora. Uai, acabou? Ué, que é isso? Cadê a Suzy pra dar parabéns? Ué, ué. Uai, cadê a Suzy? Tá feliz aí, ó? Mas que eu não sou mulher? Novo modo desbloqueado. Que modo é esse? Não, o nome dela é novo modo. Ah, entendi. Não sei. Jogar com estagiário, jogar como especialista. Ó, que da hora, hein? Jogo pelo Da jeito hora tão. esse jogo, hein? Achei melhor que o Surgery Squad. Tipo, mostra mais as coisas. Sim, aí é mais complexo, né? Ele dá Sim, uma dica sim, melhor. sim, Só diz sim. quando ele fala assim: faça isso, faz aquilo, acabou. É, acabou. Então, o vídeo fica por aqui pro galera. Espero que vocês gostaram dessa cirurgia aqui que a gente fez. Essa mulher que eu esqueci o nome, é Jane, o nome dela? Janete? Janete, cara! Chamar Janete. Janete, junto com a doutora psicopata Suzy. E E foi o nome do bem, ó. seu doutor aqui, Donizete? Doutor Donizete. É um bom nome, doutor. É, na verdade. É isso, galera. Espero que vocês gostem desse vídeo. E até mais, galera. Tchau! Tchau! Uou!